Bem-vindo, bem-vinda! Estamos unidos em pensamentos e corações para mais uma manhã de reflexões. A nossa mensagem do dia se intitula Orgulho e nós estaremos utilizando um pequeno trecho dessa mensagem que foi ditada pelo Espírito Hamed. Ele diz assim: para ser bom mestre, não é preciso fazer seguidores ou discípulos, nem mesmo possuir cortejos ou comitivas, mas simplesmente fazer com que cada ser descubra em si mesmo o seu próprio guia. Não devemos ditar nossas regras aos indivíduos, mas fazer com que eles tomem consciência de seus valores internos, senso, emoções e sentimentos, e passem a usá-los sempre que necessário. Essa é a função dos que querem ajudar o progresso espiritual dos outros. Meus amigos, se nós não estivermos vigilantes, a nossa personalidade orgulhosa nos distanciará da nossa primordial missão, que é o nosso melhoramento pessoal. Muitas vezes, nós desvirtuamos desse caminho, nos ocupando com o controle da vida alheia. Mas nós precisamos compreender, meus amigos, que nenhum de nós poderá realizar a tarefa do outro e que todas as experiências pelas quais nós passamos em nossa caminhada terrena são aquelas que mais necessitamos para o nosso aprimoramento espiritual. Que possamos, então, diariamente combater o desejo compulsivo de controlar a vida alheia, nos conscientizando de que esse desejo é fruto do nosso orgulho. Vamos nos ocupar, meus amigos, com a nossa reforma interior. E assim, nós estaremos contribuindo para o progresso da nossa humanidade. Eu desejo a todos uma excelente semana, com muita paz em nossos corações e oportunidades de serviço no bem. Beijos a todos e até o nosso próximo momento de reflexões. Gratidão, amigos!